Corrida levou 11 da escala da loucura, se fosse possível dar essa nota. Ah, que se dane, eu é que mando, é um 11! Vou te contar um segredo. Os limites para a liberdade não existem. O que você quiser e achar que pode fazer, faça. Algumas pessoas podem chamar de loucura e talvez tenham razão, mas o que importa? O único jeito de saber os seus limites é superando